whittled down. There just isn't time for the round anymore. Oh, desculpa, gente, de verdade. Vocês têm noção que ele colocou a mira ali antes do cara aparecer? E não vem falar que ele escutou, porque não escutou. O cara aparece e... desculpa, é um reflexo surpreendente. Na opinião de vocês, qual a qualidade mais importante para um jogador profissional de CS? Mira, movimentação, frieza, liderança, constância? Nada disso. Na minha opinião... a inteligência. Perceba a inteligência. Afinal, um jogador com todos aqueles 5 primeiros atributos que eu citei sem inteligência, talvez não seja um jogador tão bom. Contudo, um jogador que não tem aquelas características, pelo menos, né, não bastante. Só que mesmo assim, ele é muito inteligente. Pô, esse cara aí pode chegar nos melhores times do mundo. O Hux e o Kerrigan estão aí pra provar isso. Hoje, pessoal, iremos assistir juntos as jogadas mais inteligentes do cenário profissional de CS2 até aqui. Vídeozinho do Vai, então esperem aí uma qualidade sensacional. No final, eu vou dizer qual foi, na minha opinião, a jogada mais inteligente. Eu quero que vocês façam o mesmo aí nos comentários. Keydrop, o melhor e mais confiável site para abrir caixas e ganhar skins. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, Rian aqui. Pessoal, antes de tudo, chequem se ainda estão inscritos. YouTube, mano, hora ou outra, desinscreve algumas contas. Não custa nada, só rolar pra baixo e ver se tá inscrito. Se não tiver, peço gentilmente que se inscreva, custa nada. Nada pra você, pra mim faz toda a diferença. Pros de CS2 com QI200. Será que QI200 é o nível mais alto de QI? Não sei, estudei isso. Ou se estudei, passou batido. Qual o máximo de QI possível? Segundo o Google, abaixo de 70 você tem problema. E acima de 140 você é um gênio, né? Então, pro players geniais, podemos dizer assim também. Tá bom, tá bom. Videozinho do Vai, sempre bom. Primeira play é de quem? Nauk. Beleza? Aqui não é apenas inteligência. What the hell just happened? O mérito aqui é coletivo, pessoal, porque se um ali atrás erra o movimento, já era. Não vai dar mais certo. É, até porque tem que pegar o timing exato dos TRs passando. E essa jogada aqui precisa de 4 dos 5 jogadores do time. Então, pô, mas vale a pena, né? Pra já começar o round ali com a mais é muito bom. É verdade. Jogadaça do Nauk. Mas não... não é uma novidade. É normal nesse cenário. Não deixa de ser muito bonita. E agora é de quem? Ó, um vai baitar. Nossa. No meio de um retake, os caras pensam nisso. Um passar na frente pra tirar a mira. Genial. Genial. E aqui? É a famosa Astralis da Inferno, só que na Ancient, é isso? E eles vão ganhar o round, mano. Eles vão ganhar o round. Pô, vai. Deixa eu ver se eles ganharam um round. Deixa até o fim. Seria melhor ter ido ver o Pelé. Prec. Nossa, ele fez uma... on the way. Aí, ó. Pra quem dizer que não teria mais on the way no CS2. E essa Molotov. Pô, aqui o Q é alto, hein, mano. Caraca. Bronha. Salva de palmas, mano. O Molotov que cai no teto, queima o chão numa região que é muito comum os caras rusharem na Ancient. Ainda meteu uma bang. Os caras ficaram queimados e cegos. Biguzeira é inteligente, mano. Eu gosto muito do estilo de jogo do Bigu. Ah, ele comeu agachadinho, mano. Agachadinho. O CT não viu, velho. Genial. Mano, é sai. Pé aí? Qual que é a utilidade de um pé aí? Ah... predict. Sabia que a smoke ia ser aí em cima. Se bem que não tá dando pra ver muita coisa. Assim. Oh, mano. Que foda. Por isso que é importante estudar o time adversário, né? Porque ele pegou aquele pezinho que ele já sabia que essa é a smoke padrão que os caras provavelmente faziam. Ou quase todo time profissional, né? A smoke é muito mais eficiente. Ó, mais uma jogada brasileira, hein? A segunda. No último vídeo não tivemos nenhuma play BR. No último vídeo do VAR que reagimos. Aqui é uma on way do Phelps, que não foi muito... não funcionou, mas a intenção foi boa.
Ali. That's a start. That's a lovely opener from the Orphei. Put Twist down in an early grave. Gets away with his life. Pegou a frestinha ali. Jimmy. Oh, mano, muito no way, velho. Não pegou, né? Mas foi quase. Jogada do Falenzão. O que, que ele vai parar aqui? Tem um AWP. Você ter avançado caverna. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, Falenzão. O cara, pô, ficou desnorteado ali o Torce. Viu nem de onde veio. Que predict do Fallen, né, mano? Ele vem por cima pra não spotar. E ele cai já imaginando, né, ó. E é engraçado que... Ah, mano... Nada de engraçado, né? Do Fallen a gente não espera menos. Jogada recente, né? Afinal, o vídeo é só sobre plays do CS2. Ó, mais um brasileiro. Decente. Tá cheio de BR nesse vídeo, hein? Esse PES, eu não estou enganado, ele já existia no gol. Ó, oh, Jayne. Mir holds the line. Jayne lends a helping hand and now he's playing over the smoke. O Jamesão também é um dos jogadores mais inteligentes que eu conheço, velho. Pezinho triplo na Vertigo também acho que já existia no CS:GO. Deixa de ser muito útil. Vai ter um bait aqui. Caraca, velho. De leitura de jogo, mano. Desculpa, até aqui o tema do vídeo é as jogadas mais inteligentes. Teve jogada mais bonita? Teve. Mas isso daqui, cara, pô, eles conseguiram prever que tinha um cara lá atrás baitando um dentro do escuro. Então o maluco ficou pulando aqui, enquanto o outro abria no shield de AWP. Pra quando ele foi pra esquerda, o que tava no escuro abrir no shield e... Isso é louco. Demais. Demais, assim, demais. Ó o Monesse. Lindo também, hein? Previu o cara pulando pra pegar a informação. Nico. Nico. Esse não é o Nico que eu conheço, pô. Esse daqui é o Nico versão gorda. Mas vamos ver o que ele fez. Nossa, subiu lá atrás. Nerd, hein? Abrindo o bomb lá de trás. Caraca, velho. Abrindo a smoke pro Monese lá atrás. Isso é team play, amigo. Isso é team play, pai. A edição do Vyre também empolga, mano. Se esse vídeo tivesse uma hora, eu assistiria uma hora desse vídeo. Quebrou um pouquinho a porta. Até criar esse buraco. Mano. Ah, esse pixel eu sempre gostei, cara. Tinha um semelhante no CS:GO. Semelhante ou igual, né? Aqui o mapa mudou, mas estruturalmente nem tanto. Nossa, mano. CT vê o TR, mas o TR não vê o CT, ó. Mais um abrindo smoke. Edição do Vyre sensacional. O Torce que foi humilhado pelo Fallen. Agora pega o Hunter de jeito. Que delicinha, mano. Nossa, marotou. Marotou bem. Double trouble from Wicardia. Aggression. Ué. Não entendi o que aconteceu. Se aconteceu, não tô sabendo. Ah, esse pezinho é comum, mano. Gosto. Axila. Smoke fake pra avançar. Gosto de fazer isso também. Os caras que jogam comigo, ó, Paulinho, Luquinhas, Slipeira, mano. Os caras sabem, eu sempre peço S. Quando você smoca ali, os TRs, no subconsciente, pensam que, pô, elas fizeram um padrão, os caras smocaram. Às vezes eles aparecem até de faca na mão porque não estão esperando ninguém. Aí você pega os caras desprevenidos. Muito bom, mano. Muito bom, muito bom. Play gostosinha. Flamesy. Jogador israelense, se eu não tô enganado.
boa também, hein? DGT, esse cara é muito bom, velho. Um dos melhores aqui da América do Sul. E a MP9 tá muito OP, mano. Muito OP. Tome. Toma ele. Muito pezinho nesse vídeo, né? Pezinho em smoke, assim. Chelão tomou. Tem que ter... Todo vídeo tem que ter um brasileiro tomando também, né? Vai baitar o amigo? Não, vai ficar em cima. Não é muito comum esse pixel, cara. Mas é bom. E quase ninguém tá esperando, né, ó. Jogada semelhante do Manessi. Manessai. Nossa, o cara ainda pulou e levou mais um. Manessi ou Manessai? Qual que é o correto? Não sei. E ainda tinha um outro CT ali embaixo, cara. Pra ser baitado. Desculpa, gente. De verdade. Esse moleque aqui, ele ainda vai ser o melhor do mundo por anos seguidos. Lembrando que ele tem 19 anos. 18? Acho que não fez 19 ainda. Porque numa situação dessa, aparentemente de clutch. Porque a gente não tem informação aqui da HUD. Nexa e Nico, seus companheiros já morreram. Vocês têm noção que ele colocou a mira ali antes do cara aparecer? E não vem falar que ele escutou. Porque não escutou. O cara aparece e... Desculpa, é um reflexo surpreendente. Não é só inteligência, muita skill também. Ou é hack, né? Nunca vai saber. Mentira. Indo do Monés não é. Isso aí é inacreditável, de verdade. Moleque do caralho, filho do ar. E até na hora de morrer, ele dropa alp pro inimigo não pegar e o inimigo não ter alp no próximo round. Gente, sai fora. Tipo, de verdade, isso daqui é inexplicável. Inexplicável. Não tem como. Round extremamente difícil, onde ele tava sofrendo muita pressão contra os melhores do mundo. Tudo que ele faz é muito inteligente. Ele consegue pensar nisso tudo. Tem que ser muito frio também. É muita frieza. Essa jogada do Monese disparada pra mim é a mais inteligente. Por não ser um round tão fácil. Também por ele ter conseguido tomar uma ótima decisão ali quando eu tava pra morrer. Momento que grande parte dos jogadores, inclusive, já teriam largado o teclado. O Monese, além de extremamente inteligente, é muito ágil, é muito rápido, provou, né, que estuda o adversário. O moleque é imprevisível, assim. Ele é muito novo. Eu tenho certeza que ainda será um dos melhores do mundo. Quer dizer, um dos melhores ele já é. Mas eu arrisco dizer que daqui 10, 15 anos, ele será o jogador com mais títulos de melhor do mundo da HLTV. Hoje eu acho que esse cara é o Zayu, pois o Simple. O Monese vai passar os dois. Podem anotar. Jogou a Zimov fora. Se você quiser uma Zimovzinha, que eu particularmente acho uma das alpes de melhor custo-benefício do jogo, ela é muito bonita, tão legal quanto o Dragon Lore, Gangler, Medusa, é muito mais barato. Tem que saber comprar também. Se você entra aqui na Steam, vem no mercado, procura por AWP Azimov, você vai ver que a Veterana de Guerra, que eu recomendo, porque ela não é tão diferente assim das outras não, ela tá custando R$468. Só que isso aqui tá muito caro. Tá muito caro porque a mesma Alp no Skins Monk tá $100. E aí vocês vão colocar no Google $100 em reais, tá R$542. Só que é o seguinte, aqui no Skins Monk, quando você pita por comprar uma skin, você ganha 35% de bônus. Então essa skinzinha aqui, pra comprar, vai pagar apenas $75. $75 a R$406. Ou seja, você vai estar economizando aí mais de 50 conto. Lembrando que pra ter 35% de bônus e não 30% apenas, na hora de clicar aqui em adicionar saldo, vocês ativem o cupom DOG, vai dar mais 5%, o padrão do site é 30. Aí você põe, mano, quanto de saldo quiser, né? Pode ser mais de 100, menos de 100, pode ser realmente $10 apenas, já vale muito a Apenas Skins Monk, que é um ótimo site para comprar e trocar skins. Vai pelo link da descrição para não correr risco, né? Não acabar entrando aí um site Skins Monk, só que falso, site scam. Se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Só lembrando, todos os dias, 2 vídeos novos. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. É isso aí, manos. Eu, Ria, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!